Oi, gente, como vocês estão? Tudo certo? Então, né? Estamos aqui para mais um vídeo de make. E hoje eu vou fazer uma make natalina do meu jeito, tá? Não peguei inspiração em lugar nenhum, porque eu gosto de fazer do meu jeito. Porque se eu pegar inspiração, eu não consigo fazer igual, nem adianta. Então, por isso, eu pego e vou fazer do meu jeito mesmo, porque é bem melhor. Até eu me surpreendo às vezes com o resultado. Enfim, não sei se vai ser o caso de hoje, mas esperamos que sim. Caiu minha base aqui no chão. E eu acabei de fazer minha sobrancelha com a minha paletinha da Ruby Rose. Eu uso a cor preta, tá? E eu já delimitei também com o corretivo. E eu só vou dar uma batidinha aqui com a minha esponjinha pra esfumar aqui o corretivo, né? Então, vou fazer uma inspiração, uma meio que inspiração para o Natal. Quem sabe alguma de vocês se inspire, esteja sem ideia, talvez. Não sei. Aí eu resolvi fazer. Talvez eu use ela no Natal, talvez não. E é isso. Não gostei muito da posição dessa aqui da penteadeira nesse lugar aqui. Do quarto, não gostei muito da iluminação, achei que não favorece os meus vídeos, principalmente de dia. Então, cadê meu primer daqui? Achei, ó, vou usar esse primer aqui na pele. E assim, não gostei da posição que tá a minha penteadeira, porque a iluminação não tá favorecendo meu vídeo, principalmente de dia. À noite fica bom, de noite fica muito bom a imagem. Só que não dá pra mim gravar de noite, porque à noite o Rock tá em casa, e não gosto de gravar com ele em casa, porque ele fica enchendo o saco. Sabe? Fica zoando e tal, então eu não tenho paciência. Aí eu gosto de fazer vídeo sozinha em casa. Eu fico mais à vontade. Aí agora eu vou vir com essa base aqui, ó, da Pausa para Feminices. Ai, filha, para com esse barulho. Nossa, tá até sem cor, ó. Nem dá pra enxergar mais nada. Mas eu vou usar ela. Ela já tá bem no finalzinho já. Ó, vou aplicar ela. Normal, como sempre. O segredo mesmo dessa maquiagem vai estar nos olhos, que eu espero fazer do jeitinho que eu tô pensando, direitinho. Base aplicada direitinho, agora eu vou vir com corretivo. Não, vou vir com contorno. Que já vou direto pro contorno já. Quero começar a fazer assim, essa ordem mais diferenciada. Gente, me desculpa pela imagem, pelo amor de Deus. Depois eu vou mostrar para vocês o resultado, como que ficou lá pra sala, lá pra cozinha, que a imagem é melhor, tá bom? Eu vou ter que dar um jeito de mudar a penteadeira de lugar de novo, porque aqui não tá dando. Não tô gostando dessa iluminação. Então, eu vou ter que mudar outra vez de lugar, achando uma iluminação melhor. Quando o dia tá nublado, ele fica muito bom, a iluminação aqui. A janela ali, ó, entra muito, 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 muito sol. Muito sol mesmo. Vou fazer o contorninho normal. Ó, pronto. Vim gravar aqui na sala, porque aqui já mostra melhor a realidade da pele. Ó. Aí fiz o contorninho, né? Ó. Aí eu trouxe algumas maquiagens pra cá, pro sofá. E como sempre, a gente acaba esquecendo coisa. Então, pra mim não ficar levantando toda hora e buscando. Eu esqueci o blush na hora, agora, no caso. Aí eu vou pegar essa paleta aqui, ó. Vou pegar essa corzinha aqui. Bem levezinha. Pra fazer de blush, tá? Aí eu odeio ficar levantando toda hora pra pegar alguma coisa. Por isso que meu lugar de fazer make tem que ser na penteadeira. Porque ali tá tudo, né? Já na mão. Pronto. Ó, até que essa paleta da Ludurana, ela ajuda muito, né? Agora, cadê? Agora eu vou passar
O corretivo, né? Que eu não passei aí. Aqui dessa paleta, ó. Vou usar esse aqui. Aqui, ó. Para os pontos de iluminação. Tá vendo? Ó. Esses são os pontos de iluminação. É normal. Então, só vou vir esfumando mesmo com a minha esponjinha úmida. Tô gostando mais dessa técnica, dessa ordem, sabe? Porque eu sempre apliquei o corretivo logo depois da base, né? E agora eu tô gostando dessa ordem de aplicar o corretivo depois do blush e do contorno. Ó, prontinho. Dei uma reforçadinha no contorno do nariz. Agora eu vou vir com esse pozinho aqui, banana da Palé Beauty. Pozinho da sujeira, né? Ou pozinho pra fazer uma sujeira. Nossa senhora, olha isso. Tirei pó pra família inteira. Gente, ignore os resmungos da Mirella, tá? É que eu não tô com a televisão ligada. No desenho, como eu sempre faço. Como eu sempre fazia, no caso. Eu ligava o desenho, deixava ela assistindo. Pra vir aqui gravar pra vocês, né? Só que eu tenho tirado ela das telas, sabe? Porque às vezes quando ela não tava no meu celular, ela tava na televisão, quando eu não tava na televisão, tava no celular do meu marido. E enfim, era muito desenho. Então eu tenho tirado isso dela. Tenho mantido a TV, o celular. Muito mais tempo desligado. Eu, na verdade, só tô dando, colocando desenho pra ela assistir quando ela começa a sentir sono por volta das 6 horas em diante. Porque ela não pode dormir esse horário de jeito nenhum, gente. Se eu deixar ela dormir esse horário, ela acorda lá por 7, 8 horas da noite. E aí, né? Minha Nossa Senhora, daí sim eu tô ferrada pra dormir. Aí é só madrugada fora, então não dá, não tem condições. Então eu tô deixando pra usar o desenho na hora certa, né? Que quando ela começa a assistir um desenho, pode estar o sono que for, mas vai embora de uma maneira que eu não consigo entender. Como o sono sai dela num, ó, assim, ó, um instante, quando eu ligo um desenho. Não vai ter jeito, vou ter que me levantar para pegar um espelho para me fazer o meu delineado enquanto a banana vai agindo aí. Bom, peguei aqui o meu delineador, eu peguei esse daqui, ó, que ele veio com unha postiça, com cílios postiços, então não tem marca nem nada. Peguei meu espelhinho, ó, aí ele não tem marca, então. Aí é o seguinte, o delineado não vai ser um delineado inteiro, vai ser só a puxada do gatinho mesmo. Assim, ó. Deixa eu fazer já, né? De uma vez. Não gostei desse delineado, não. A ponta é muito mole. Vou pegar o meu clássico da Ruby Rose mesmo, de sempre, que é esse daqui, ó. E vou mandar bala, mandar bala. Vamos ver se vai dar certo o que eu tô querendo fazer aqui, né? Bonito se não dá.
Esqueci de selar minha pálpebra com pó. Aí, deixa eu ver se é assim. Se eu não me engano, é assim que eu tava pensando. Aí vem, ó, com essa sombrinha vermelha. Ó, essa paleta aqui é da Vivai, tá? Ó, aqui, ó. Ela é bem pigmentada. E bota o dedo aqui, ó. Mas não sei se vai dar certo, não. Batidinha com o dedo aqui no final desse delineado, ó. Entenderam mais ou menos como eu queria fazer? Mas eu acho que para transição precisa de uma corzinha aqui, né? Pois bem, vou colocar um marronzinho, esse marronzinho aqui, ó, no canto. Não, esse aqui do canto aqui, ó. Aqui no meio. Eu acho que com o pincel daria melhor, né? Porque tá saindo cagadeixo. Então, bora lá. É aqui, ó. Marronzinho no final do delineado. E depois o vermelhinho. Tá vendo? Ainda sorte que eu trouxe cotonete aqui pra me tirar esse borrado de sombra aqui, ó. Ó, tá vendo? Ó. Mais ou menos isso. Cara, eu devia ter selado. Eu devia ter selado a minha pálpebra. Vamos tentar agora. Aí, só pra tirar essa marcação, né? Ó, gente, então mais ou menos isso que eu queria fazer. O delineado, ó, o rabinho do delineado. E daí esfumar. Tipo, eu não queria sombra na pálpebra inteira. Eu queria só um pontinho mesmo, esfumado assim, sabe? Ó, vou deixar ele secar um pouquinho. E daí, eu vou vir com o pincelzinho fazendo a mesma coisa, esfumando o marronzinho aqui, dando batidinha, porque se arrastar, já sabe, o delineado vai manchar tudo. E depois o vermelhinho, ó. Tá vendo? Vai ficar bonito no final, vai ficar bonito, prometo. Agora vou fazer no outro olho. Ó, gente, fiz o delinear o gatinho ali do mesmo jeito. Ó, daí venho com o marronzinho e esfumo esse finalzinho aqui, ó. Pego mais marronzinho e esfumo bem. Seria interessante que você usasse um pincelzinho para esse marrom e outro pincelzinho para o vermelho, mas como eu não trouxe aqui e eu também não vou lá buscar, eu vou usar o mesmo para as duas coisas. Agora dá uma esfumadinha de vermelho nesse marronzinho. Eu acho que essa foi uma ideiazinha bem louca que eu tive, mas eu achei que fica muito bonitinho. Depois eu vou tentar mostrar o resultado bem certinho para vocês. Porque aqui no vídeo também não tá aparecendo muito, né? Ah, eu passei máscara de cílios aqui. Nesse daqui. Por isso que é ruim ficar mexendo. Ó, passa assim. Tá vendo? Aí, ó. Aí se quiser esfumar pra cá, só um pouquinho, só pra ter aí uma transição com a base, o corretivo.
Ó. Tá vendo? Só que é melhor mesmo só daqui pra lá. Melhor, daqui pra lá. Melhor, acho que fica mais bonitinho. Aí agora eu vou passar essa máscara de cílios aqui, ó. O mesmo que eu passei no outro olho. E bom. Pronto, passei uma cola nos meus cílios ali. E agora eu vou vir com o meu pó compacto da Natura Faces pra varrer todo esse pó banana. Ó. Eu achei muito diferente e delicado ao mesmo tempo essa make. Acho que vou ter que reforçar um pouquinho mais o contorno. Ó. Pronto. Meu contorno. Acho que vou ter que dar uma leve reforçadinha, porque ele dá uma apagada por causa do pó solto e o pó compacto também. Dá só uma intensificada mais aqui, ó. Tá vendo? Na testa quase não pegou, tá bom. Aqui, ó. Dá aquela leve sombreada. Tá vendo? E agora o nariz. Aqui. E aqui. Eu acho que até esse blush eu vou ter que dar uma coisada aí. E eu achando que não tinha trazido meu blush aqui. Só por Deus. Olha, ele é essa cor aqui. Dá uma intensificada. Narizinho. Nossa, como é cheirosinho esse blush. Ele é muito cheirosinho. Muito mesmo. Muito bom. Da Ludurana ele. Cadelinha da Ludurana. Cadelinha. Gente, eu vou mostrar umas comprinhas também. Quatro coisinhas que eu comprei ontem. Eu já tava esquecendo. E eu vou mostrar aqui pra vocês no final do vídeo, tá? Cílios colado. Agora eu vou pro iluminador. Ó, peguei essa paleta aqui da Shine U, da Dermosa. E vou usar esse champanhe aqui, ó. Essa cor aqui. Vou usar ela. Vou passar aqui embaixo da sobrancelha. Das duas. Obviamente. Agora na pontinha do nariz. E aqui. Vou dar uma reforçadinha no preto da minha sobrancelha ainda. Tá? Só pra. Porque pegou muito pó, né? Então. E é aí. É isso. É esses pontos aqui mesmo. Que eu vou passar iluminador. E eu acho que eu vou colocar um pouquinho aqui no canto interno do olho, ó. Só um pouquinho aqui. Bem pouquinho mesmo. Ó. Tá vendo? Agora eu vou dar uma reforçadinha aqui na minha sobrancelha. Mas. Deixa eu ver se tem. Ah, tem preto aqui. Ah, mas. Tem preto aqui, mas eu não trouxe o meu pincel de sobrancelha. Então, vamos pro batom. Vou usar esse lápis aqui, ó, pra me contornar a boca. E passar, óbvio, a cor do Natal, o vermelho, né? Aí o batom vai ser esse daqui, ó. Da Ruby Rose. Ele tem dois lados, né? Um é em bala e o outro que é líquido. Ó. Agora eu vou passar a parte líquida. Que eu gosto mais. É como se fosse uma selagem assim, sabe? Essa parte líquida aqui eu acho que dura muito mais. Quando a gente passa por cima.
E ele fica com a cor bem mais intensa. Ó, gente, é assim que ficou a maquiagem. Eu tô aqui agora na cozinha. Eu acho que aqui é um lugar muito bom também pra gravar. Ai, eu acabei borrando aqui, ó. Que eu passei máscara de cílios nos cílios. Postiço. E daí acabou manchando ali. Ó, mas ficou assim, é meio que inspiração pra vocês, ó. Deu um trabalho lascado de colar esses cílios postiços. Não queria colar esse cílio da mãe de jeito nenhum. Eu até colei bem mal colado, mas enfim, vocês fazem aí direitinho, tá? E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, meus amores. Ai, eu vou mostrar as comprinhas pra vocês. São quatro coisinhas que eu comprei, mas eu sei que vocês gostam de ver, né? Então eu vou mostrar pra vocês. Pera aí, que eu vou lá no quarto buscar. Vou colocar aqui em cima da geladeira pra mostrar melhor pra vocês. É, a primeira coisa que eu comprei foi esse creme multifuncional aqui, ó, da Dabelle. Ele faz parte do meu kit, né, que eu tenho da Dabelle, que é máscara, condicionador e shampoo do mesmo. E aí eu comprei esse creme multifuncional, que ele tem manteiga de abacate e blend de óleos. Ele serve para pré-shampoo, para umectação e também leave-in, ó. Ele serve para as três coisas, tá vendo? E eu já usei ele ontem como pré-shampoo. Nossa senhora, é muito, muito bom. Eu paguei R$24,99 nele. Gostei muito, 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 muito. Deixou meu cabelo muito bom. E ele também, tipo, você pode passar ele hoje à noite pra lavar amanhã. Entendeu? Pra você deixar a noite toda. E eu deixei só meia hora ontem no cabelo, fui lavar. E eu amei demais, demais, demais o resultado. Eu amei. Ele tem filtro UV. Segunda coisa que eu comprei foi esses enfeitezinhos aqui, ó. Pra cabelo, que não sei, eu vou tentar, né? Talvez fazer um penteadinho no Natal, uma coisa legal. Vamos ver se dá certo de usar esse negócio aqui. Olha, foi R$ 8. Tinha vários tipos. Eu queria dourado, só que não tinha pequenininho assim no dourado, só tinha bem maiorzão, sabe? Daí não gostei. Aí a penúltima coisa foi essa cola, até que bom, de que eu tava precisando para colar as minhas unhas postiças. Só que eu já vi que ela não é muito boa. Tá aqui, até que bom, de artesanato, mas estranho, porque ela tava bem lá junto com as unhas postiças, onde fica tudo relacionado à unha. Ela estava lá, então eu achei que seria para colar a unha, mas enfim, né? Se não der certo, não prestar realmente, vou ter que comprar outra. Aí, essa cola foi R$ 13. Aí a outra coisa é unhas postiças, que eu tava precisando, que as minhas já acabaram os tamanhos. Essas aqui que tá no meu, nos meus dedos são as últimas. Aí eu comprei essa aqui dessa vez, da Miss Rosé, ó. Ah, não, da Rose Kiss. Comprei essas aqui agora, dessa vez, essas branquinhas. E enfim, elas foram R$ 16. Então foi isso que eu comprei ontem, meus amores. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, da inspiração aí de make pro Natal, tá bom? E é isso, obrigado por todos que me acompanham, pelos comentários. Se você gosta desse tipo de vídeo, você já deixa seu comentário, você deixa seu like, que me ajuda muito a crescer aqui no YouTube. E seja inscrito nesse canal, se você ainda não for inscrito, tá? E também me segue lá pelo Instagram, que eu deixo sempre na descrição do vídeo, que é por lá que eu posto toda a minha novidade do dia a dia. E é isso. Mil beijos no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau, fui!